Projeto Arte com Visão de Mesquita, Rio de Janeiro, com a coreografia ao som do Meu Tambor, de Priscila Ferraz. No palco, Projeto Arte com Visão. Bate forte o tambor, quer dividir, dividir, bate forte o tambor, quer dividir, dividir, pega essa dança de meu vagabundo, sai todo mundo fora, vai brincar. Pega essa dança de meu vagabundo, sai todo mundo fora, vai brincar. As marcas de essa vida.